Qual o próximo país que nós vamos ler? Hoje eu vou te mostrar quais são as nossas próximas leituras coletivas pelo mundo. Oi, eu sou a Ana Luísa, aqui do Image Books. Eu espero que esteja tudo lindo aí contigo. E se tu é novo nesse canal, se considere muito bem-vindo. Se tu ainda não sabe, eu tenho um grupo de leituras coletivas pelo mundo. O link dele tá sempre aqui na descrição para quem quiser entrar e eu vou te explicar mais ou menos como que funciona. A proposta do grupo é ler um livro de um país diferente todo mês. A gente tá fazendo isso desde junho do ano passado. Então nós já conhecemos vários países através dos livros nesse último ano. E assim, a gente pega e faz um sorteio dos países. Por exemplo, no final do ano passado a gente sorteou um país para cada mês até maio. Aí a gente sorteia o país, pesquisa se tem livros traduzidos para cá, né? E se não tem, a gente sorteia de novo, mas quando tem, a gente faz uma enquete ali no Telegram para escolher qual desses livros a gente vai ler. A gente lê e depois se encontra virtualmente para conversar sobre essa leitura. Só que isso não tem acontecido muito porque todos nós temos andado bem ocupados, ainda mais agora que eu comecei a faculdade e tudo mais, mas ainda assim as leituras estão acontecendo e eu vou te contar sobre os livros que nós vamos ler em junho, julho e agosto e quais são os países. Em junho, nós vamos ler um livro da Palestina e o livro escolhido foi A Cicatriz de David, da Susan Aboyawa. Esse é um livro que eu já tô lendo, né? A leitura de junho. Então, esse eu já consigo conversar um pouco mais sobre como que é a leitura. Aqui fala sobre a criação do Estado de Israel. Tem uma grande questão aí da Palestina com Israel e a gente vê uma guerra acontecendo que eu não fazia ideia que tinha acontecido ali pelos anos 60, 70 e realmente foi uma coisa muito, muito ruim. Foi praticamente um holocausto que aconteceu com o pessoal da Palestina por conta da criação do Estado de Israel. Isso é muito nítido no livro. Tem alguns momentos que está sendo difícil de engolir, mas é necessário. Né? Isso é uma informação que não costuma chegar na gente, sabe? Então é interessante a gente ler esses livros porque a gente conhece a história de outros lugares, né? Fora da nossa bolha. Está sendo muito interessante, mas aqui a história ela gira mais em torno do David, que era um menino da Palestina, mas ele foi sequestrado durante essa guerra por um soldado israelense, que não podia ter filhos, ele e a esposa, né, não conseguiam ter filhos, mas a sua esposa tinha um sonho de ter filhos, então ele sequestra essa criança da sua mãe, imagina isso, gente, no meio da guerra, e leva para sua esposa para eles criarem como filhos deles. Então ele se chamava Ismael e a partir daí ele passa a se chamar David, e o irmão dele reconhece ele muito tempo depois durante a guerra por causa da cicatriz que ele tem, e aí vai se desenvolver essa questão, né? Um menino que era árabe, que era palestino e fica aí do lado dos judeus na questão da guerra de Israel com os palestinos. Por conta da sua criação, ele não sabe de onde ele veio, ele não sabe nada, e isso é uma coisa que ele vai descobrir também. Eu tô achando a escrita incrível, é uma escrita muito forte, é uma escrita que tá mexendo muito comigo. Realmente, eu não imaginava que ia ser um livro tão pesado assim, sabe, nesse sentido, porque eu não sabia, né, de tudo isso que ia acontecer aqui, mas aqui atrás já tá falando, ele é ambientado entre 1941 e 2002, que é quando eles já estão adultos e estão tendo aí uma conversa sobre tudo isso. O país do mês de julho vai ser a Mauritânia e o livro que foi escolhido foi O Diário de Guantánamo. Esse livro é uma história real, é um diário que o autor escreveu mesmo. Ele foi preso. Os Estados Unidos não tinha nenhuma motivo formal para acusar ele, mas acusaram ele, né, de crimes, enfim, e ele foi preso na Baía de Guantánamo, em Cuba. Eu não sei dizer para vocês de cabeça em que ano que isso aconteceu, tá? Mas aí um juiz, vendo, né, que ele foi preso injustamente, pede a liberação dele e mesmo assim os Estados Unidos nega. Então, no período que o autor tá preso na Baía de Guantánamo, ele escreve esse diário, ele escreve por que que os Estados Unidos mandaram prender ele, o que que aconteceu, como que é nessa prisão. Eu acho que vai ser um livro muito interessante. Desculpa a minha voz, gente, mas é que eu tô gripada, tá? Mas eu acho que vai ser um livro muito interessante. E é outra parte, né, da história que a gente conhece pouco, que chega pouca informação pra gente. Em agosto, o país, né, que saiu aí no sorteio foi Andorra, e nós vamos ler O Mestre de Quéops.
Não sei bem sobre o que é o livro, só sei o que estava escrito ali na sinopse, que dizia que é a história do escravo que educou o faraó, que construiu a pirâmide mais famosa que a gente tem notícia. Não sei bem como que vai ser conduzido esse livro, porque em outros livros que eu já li sobre mitologia egípcia, né, a gente sabe que não era o faraó que construía, né, tinha as pessoas ali que construíam, mas não era o faraó. Então essa sinopse me deixou meio assim, como assim o faraó construiu a pirâmide se o faraó não construía, né? Então não sei o que eu vou achar, o livro não chegou aqui ainda, mas tá aí na lista. Vamos ler em agosto um livro do país de Andorra. Eu vou deixar aqui na tela amarelinha do fim um vídeo falando sobre outros países que a gente já leu, sobre outros lugares que a gente conheceu aí através dos livros. Eu vou deixar na tela aqui do final e eu espero muito que tu tenha gostado desse vídeo. Se tu te interessou por algum desses livros, o link vai estar sempre aqui na descrição. Comprando qualquer coisa com esses links, vocês me ajudam muito porque eu ganho uma pequena comissão, mas vocês não pagam nada mais por isso. E se quiserem participar dos grupos, não precisa ler todos os livros, não precisa ler no mesmo ritmo que a gente, porque eu costumo colocar um cronograma lá no grupo, mas todo mundo sabe que aquele cronograma é mais tipo pra gente ter como se guiar, sabe? Quem precisa aí de cronograma para se guiar melhor nas leituras, mas cada um lê no seu tempo, no seu ritmo, não tem regra. Pode ler, não quiser ler o livro inteiro, se não quiser ler todos os meses, pode ficar lá no grupo, é bem livre, tá bom? Um beijo enorme no coração de vocês e até o próximo vídeo.